Boa noite. Maravilha. Sim, assim dá gosto. Canta uma coisa linda. Conheço um fadista antigo, a que só canta em tormento. A conheço um fadista antigo, que só canta em tormento. Todo ele é saltarico, a todo ele é sofrimento. A todo ele é saltarico, a todo ele é sofrimento. Dá pulinhos e saltinhos, puxa o queixo até à testa. Dá pulinhos e saltinhos, a puxa o queixo até à testa. É bom provador de vinhos, é grande amante da festa. É bom provador de vinhos, é grande amante da festa. Nunca lhe falta o ar, e nas letras não patina. A nunca lhe falta o ar, e nas letras não patina. Sobre o que se põe a cantar, ninguém entende patavina. Sobre o que se põe a cantar, ninguém entende patavina. Acompanha o trinar, e o trinar o acompanha. Acompanha o trinar, e o trinar o acompanha. E só manda berros para o ar, que quase se ouvem da Espanha. E só manda berros para o ar, que quase se ouvem da Espanha. Até lamentos e gestos gagos, a berra como um sofrido. Até lamento e gestos gagos, a berra como um sofrido. No fado faz grandes estragos, e só canta em mi sustenido. No fado faz grandes estragos, só canta em mi sustenido. Termina envergonhado, a sabendo que não encanta. A termina envergonhado, a sabendo que não encanta. Diz que anda constipado, e que a culpa é da garganta. Diz que anda constipado, e que a culpa é da garganta. Mesmo assim volta a insistir. Olhe, vou cantar mais um fado. Mesmo assim volta a insistir. Ainda vou cantar mais um fado. E o povo começa a fugir, cada um para seu lado. E o povo começa a fugir, a cada um para seu lado. No meio da confusão, a continua insistente. No meio da confusão, a continua insistente. E pede concentração, e que se calme toda a gente. E pede concentração, e que se calme toda a gente. A termina envergonhado, e com as lágrimas na vista. Termina e pede palmas, com as lágrimas na vista. E diz para todas as almas, eu há que sou fadista. E diz para todas as almas, eu há que sou fadista. Maravilha. Bem, eu sei, eu peço desculpa pelo atraso, mas felizmente eram muitos para entrar. É a primeira vez que eu faço um espetáculo onde vem tanta gente para ver o meu viola. É a primeira vez. Epá, é a primeira vez, Bernardo. Já viste? Veio tudo para te ver. Isto há coisas. Pá, basta irem à televisão uma vez, pronto, enchem logo casas. É um problema. Obrigado a todos por terem vindo. Boa noite. Para quem não sabe, eu sou o Emanuel Moura. É o que se pode arranjar. Eu queria, antes de nós começarmos esta festa, apresentar na guitarra portuguesa o João Coelho. Uma salva de palmas para ele. E aqui está o motivo para o qual todos nós viemos. Foi para ver o Bernardo Saldanha. Uma salva de palmas para o Bernardo Saldanha. E ali na viola abaixo, Marco Coelho. Então eu vou começar com... Eu comecei com este tema. Obrigado por terem vindo. Se quiserem comprar o CD, estão à vontade. O CD está lindo, está lindo. Naquele dia até tomei banho para gravar aquele CD. Um CD maravilhoso. Eu vou continuar com um tema extraordinário. Este tema que eu cantei antes foi uma letra escrita por mim, por um fado tradicional, chamado Fado Vadio. Agora eu vou cantar um fado que é uma homenagem minha a um dos maiores fadistas humorísticos da história. Sim, porque eu não sou o único, há mais. Há mais fadistas humorísticos na história. Um deles era o Neca Rafael. Era um fadista que era do Porto.
Ele fez um montão de temas ao longo da sua vida. Era um dos grandes cantores de fado humorístico do século XX. E ele fez este tema que eu adoro. Adoro de coração. É um fado que fala da história de uma família que era muito estranha. Era tão estranha, que é a história de um homem que vai a um manicómio, encontra lá um tipo e pergunta-lhe, então, porquê é que estás aqui? E o gajo explica, estou aqui. E conta a música. É uma coisa complicadíssima. Mas vocês vão acompanhar isto. Chama-se O Fado do Parentesco. E mais não digo que eu não quero exaltar. Vamos embora. É agora que vocês batem palmas quando eu ponho o chapéu. Eu vou fazer outra vez. Há dias a visitei um hospital de doidos onde vi bastante gente a curar a doença, o grande mal a que me fez perguntar a um doente a tratar da doença, do seu grande mal. Olha, era nada disto. Isto, vocês sabem de quem é a culpa disto? É vossa. Vocês não tinham nada que encher isto. Vamos fazer do início. Ah. A culpa é toda vossa. Não gosto mais de vocês. Vá, faz lá do início. Do início. Ai. Não se faz. Quero isso aí picadinho, bonito. Agora que vai ser. Há dias a visitei um hospital. Agora aqui. De doidos onde vi bastante gente a curar a doença, o grande mal a que me fez perguntar a um doente. A curar a doença, o grande mal a que me fez perguntar a um doente. Ah, porque é que veio para aqui, meu amigo? E ele fitou os olhos bem em mim e respondeu, senhor, senhor, eu já lhe digo. Ah, porque é que um dia para aqui eu vim? E respondeu, senhor, ah, senhor, eu já lhe digo. Ah, porque é que um dia para aqui eu vim? Ai, casei com uma viúva, minha amada, que tinha uma grande filha e muito bela. Ficou ela a sendo minha enteada, mas o meu pai depois casou com ela. Ficou ela a sendo minha enteada, mas o meu pai depois casou com ela. A minha mulher é sogra do meu pai. Meu pai é meu enteado, ai que sarilho. Pois porque isto da ideia não me sai. É que a minha madrasta teve um filho. Mas a mesma. Pois porque isto da ideia não me sai. É que a minha madrasta teve um filho. A seu filho era meu irmão, coisa horrorosa. Meu pai era meu genro, ai que aflição. Meu pai era neto da minha esposa. Ora, portanto, eu era avô do meu irmão. Meu pai era neto da minha esposa. Ora, portanto, eu era avô do meu irmão. Ai, fiquei em aguarelas com miolo, pudera, né? De tanta baralhada e tudo a esmo. Mas o tolo me pôs a quase tolo ao dizer que era avô já de si mesmo. Mas o tolo me pôs a quase tolo, puxa, ao dizer que era avô já de si mesmo. Ora bem, o que é que estás a dizer? Queres vinho? Ah. Estão a ver? Hoje até o João fala.
O João é conhecido no meu espetáculo por ser o homem que fala menos. E por norma ele também não sorri. Por acaso é uma simpatia, pronto. Faz muita companhia, é um rapaz, pronto. Ele tem uma coisa que eu aprecio, que é um indivíduo, portanto, se a gente lhe der, olha, agora não tens aí um eurozinho que me emprestes? Nem aqui, nem lá. Não tens aí. E tu tens aí um eurozinho que me emprestes? Nada. Delfina, tens aí um eurozinho que me emprestes? Empresta também um euro, para que tu vejas ver. Empresta aí. 5 cêntimos também dá, mas ele ri é menos. Isso é 5 cêntimos, perdão. É como um carro a gasolina, gasta muito. Enfim, coitado. Ah, vocês querem vinho, não é? Quer dizer, nós temos um amigo. Não, nós temos um amigo. Eu quero fazer uma referência a ele. Vocês perceberam na entrada que há ali um montão de caixas de vinho. Vazias. Mas eu tenho um amigo que é um enólogo extraordinário e que tem este vinho. Deixa eu ver se eu consigo fazer isto ao mesmo tempo. Isto não estava programado, não é? E ele fez este vinho, vocês já perceberam que se chama Tirada Ferros. E ele ofereceu para os músicos. Para o fadista não, para os músicos. Uma salva de palmas para o Pedro Pimentel. Obrigado, Pedro. Vale e bem. Vale e bem. Então eu vou cantar agora um tema que eu nem sei qual é. Ah, já sei. É um tema que eu quero dedicar à minha amiga Carla Roxo. A minha amiga Carla Roxo. Eu gostava mesmo de poder falar de todos os amigos que eu tenho aqui. E felizmente tenho aqui muitos amigos hoje. E queria agradecer a isso. Eu queria agradecer a eles por isso, por terem vindo. Eu podia dedicar uma música a cada um, mas depois só acabávamos lá para agosto. Eu também tenho coisas para fazer. Também temos só planos lá para setembro. Também temos coisas para fazer, não é? Para estarmos aqui o resto da noite, não é? Então eu queria dedicar à Carla. Eu vos explico porquê. A Carla é uma das pessoas que eu conheço há mais anos a cantar fado. E ela trabalha num consultório de dentista. E ela há uns anos começou a cantar um fado que eu daqui a pouco já vou cantar, que eu nem achava muita graça, mas depois comecei a achar porque ela cantava. E então eu fiz questão de gravar este tema, que é um tema que eu dediquei a ela, que fala da história de uma moça que foi a um dentista porque estava com uma grande dor de dentes. É para ti, Carlinha, vamos lá. Fado de Sevilha, muito bonito. Uma formosa donzela, a jovem das mais patentes, coitada, muito sofria, nem sequer comer podia, com terrível dor de dentes, coitadinha. A coitada muito sofria, nem sequer comer podia, a com terrível dor de dentes. Acorreu logo ao consultório essa jovem paciente e diz assim ao doutor: olha, onde eu sinto a maior dor é nos três aqui da frente. E diz assim ao doutor: onde eu sinto a maior dor é nos três aqui da frente. Diz o médico: eu te curo. Ah, não te dói, não te dói, nem vais chorar. Olha bem para a minha mão, já tenho a broca em ação. Já te podes preparar. Olha bem para a minha mão, já tenho a broca em ação. Já te podes preparar. Apõe a broca e então ela a começa a gemer e a dar ais. E diz o médico então fagueiro: oh, filho, olha que o primeiro é sempre o que custa mais.
Diz o médico então fagueiro: ó filho, olha que o primeiro é sempre o que custa mais. Depois de ter os três fora, diz ela com outro ar: olha que custou-me muito o primeiro, mas o segundo e o terceiro, esses foram sempre a aviar. Acostumo-me muito o primeiro, mas o segundo e o terceiro, esses foram sempre a aviar. Não é nada. Não é nada. Quando eu comecei a cantar, em 2007, mais coisa menos coisa, na altura, e eu tenho que fazer esta referência, eu falo muitas vezes disto e nunca me canso de falar. E especialmente hoje faz todo sentido eu recordar um amigo muito grande que eu tive e tenho, porque ele já não está entre nós, mas continua comigo, um grande amigo que era o Max. O Max foi a pessoa responsável por fazer que eu cantasse. Aliás, eu já cantava no banho muito bem, fala-se até lá em casa, não é, mãe? Fala-se lá em casa que eu no banho já cantava muito bem. Mas eu comecei por cantar nos corredores da rádio, onde eu estava com o Max, e ele dizia-me: tu tens que cantar fado. Eu tinha para aí 18 anos na altura e disse: pá, não sejas maluco, agora fado. Que jeito é que isso tem? Ele deu-me um CD do Ricardão, fadista humorístico, eu aprendi aqueles fados e comecei a cantar e nunca mais parei. E eu, nessa altura, escrevi este fado, e eu cada vez que canto este fado lembro-me sempre dele. Eu nunca cantei isto ao vivo, acho eu. Vou cantar hoje A Velha Tendinha, que é uma música bonita, mas com uma letra que fui eu que fiz, que se chama Eu Não Sou Um Cowboy. E eu mostrei-lhe, ele gostou muito, por isso é que eu vou dedicar para ele. Esteja ele onde ele estiver. Esta é linda. É tão linda. Parece a tia Hermínia. É tão linda. Ai que linda, ai que linda. Ah. Olha a pausa. Encostada ao balcão, olha com ar indecente, pede beber a quem passa. Ah, talvez fosse a minha impressão, a tinha cara de doente, ou então aquilo era farsa. Tão perigosa, a tens esse ar de golosa, olhas-me assim rigorosa, pensas que sou algum cowboy. Ai, és fresquinha e tocada pela pinguinha, tu queres é peso na espinha e em mim fazer dói-dói. Ah, pois é. E eu fiquei aflito, nem sou um melro bonito. Não pensei que ela viesse lançada. Ela não pensou assim, depois abusou de mim, agora preciso de pomada daquela do reumático. Hã? Das cruzes, é. Alibut derma creme. Desaparece. Não, isto não arrefece. Depois tu perdes o interesse a quando vires que não sou cowboy. Não penses nisso, arranjão daqueles postiço. Larga-me e para com isso, ainda me fazes um doidói. Toda a gente. Lai, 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 lai. Olha a pausa. Não penses nisso, arranjão daqueles postiço. Larga-me e para com isso, ainda me fazes um dói-dói. Dá-lhe igual. Ora bem, isto ainda só agora está a aquecer, está bem? Eles é que estão a beber vinho, eu não. Está bem bom. Agradeço ali ao Pedro Pimentel, que ele é que tratou isso. Então, eu agora vou cantar um tema. Eu descobri este tema há muito pouco tempo.
uma música que fala de dois amigos. Dois grandes amigos. Como é que é isso? Dois grandes amigos. Ficaram desempregados, coitadinhos. E eles, a partir de uma certa altura, decidiram ir pedir para ganhar a vida. Tudo é lícito, desde que seja pedido, não é? Evidentemente. Então, eles decidiram que iam começar a pedinchar às portas e tal. Então, era o Zé e o Filipe. Há aqui algum Zé aqui na sala ou não? O pai do guitarrista é Zé. É Zé. Mas ri-se muito mais com o filho. Escusáveis de ouvir isto. E há algum Filipe aqui? Não há nenhum Filipe? Ainda bem. Ainda bem que são. Então é a história do Zé e do Filipe. O Zé pedia para o Filipe era o ceguinho, fazia de ceguinho. A sério. Ele fazia de ceguinho e punha-se a tocar, não é? E o Zé ia pedir para ele. Então é uma história maravilhosa escrita por um senhor chamado Manuel Bugalho. Vamos lá. O Zé e o Filipe, muito honrados, amigos, mas são os reis do azar. Um dia ficaram desempregados e resolveram os dois ir pedinchar. Um dia ficaram a desempregados e resolveram os dois ir pedinchar a desertos para apanharem alguns tostões. A seguiram a bem ligeiros, a com sossego. Foram-se pôr numa esquina os aldrabões, um a pedir e o outro armado em cego. Vamos ver aquela coisa. Foram-se pôr numa esquina os aldrabões, um a pedir e o outro armado em cego. O cego era o Filipe que tocava uma guitarra com certo jeitinho. E o Zé, à sua frente, murmurava: quem dá uma esmolinha ali para o ceguinho? E o Zé, à sua frente, murmurava: quem dá uma esmolinha para o ceguinho? Quem passava caía a viasneira de entrar com dinheiro para aquela tenta. Mas um sujeito, ao abrir a carteira, deixou cair uma nota de 50. A ver? Mas um sujeito, ao abrir a carteira, deixou cair uma nota de 50. A Filipe, o cegueta, mas viu bem a nota e não diz nada ao amiguinho, sem reparar se estava ali alguém. Larga a guitarra e apanha o dinheirinho. Evidentemente. Sem reparar se estava ali alguém, larga a guitarra e apanha o dinheirinho. Mas um polícia que bem perto estava reparou a que o Filipe era fingido. Correu logo sobre ele à castada, que deixou-lhe o Filipe todo torcido. Foi, não foi? Correu logo sobre ele à castada, que deixou o Filipe todo torcido. E o Filipe a diz então a gaguejar: oh, olha, eu sei que sou ceguinho, não nego, mas quando vi a nota tive azar, porque me passou de ideia que era cego. Mas quando vi a nota tive azar, porque me passou de ideia que era cego. Agora eu vou cantar aquele fado que eu estava a dizer há pouco, que a Carla cantava. Eu queria agradecer
Abir. Eu queria pedir uma salva de palmas muito grande para eles, se faz favor. Quando nós pensámos em fazer isto... Como é que é? Fazer o quê? Eu estou com tempo, eu espero. Eu estou com tempo. Quando nós pensámos em fazer isto, este trabalho que aqui está, nós naturalmente falámos de muitos sítios que poderiam receber este evento. O sítio da Nazaré. Podia ser, por exemplo. Podia ser em muito mais sítios. Hã? Na crista da onda, tal e qual. Mas nós decidimos que era aqui porquê? Porque nós estamos no Conselho da Nazaré aqui. Eu sou paleco, não é? E eles também. Somos todos palecos. Mas felizmente, temos grandes amigos no Valado e na Nazaré. E temos a felicidade também, nós temos muito orgulho da nossa terra, de ser do Conselho de Alcobaça. E nós descobrimos que o Valado talvez fosse o sítio mais central onde nós conseguiríamos reunir os amigos de Alcobaça e os amigos da Nazaré. No centro é que está a vir tudo. Menos uma hora nos Açores. Sempre. É sempre mais luz. Luz? Sempre mais luz. Sempre mais luz. Evidentemente. Isto podia ser muito bem um slogan para a EDP. Tens noção? Tens noção disto? Vocês registem isto. Até parece que estou a ver. EDP. Luz. Sempre mais luz. Como é que é? Nos anos 40, esta coletividade ensinou muito analfabeto adulto a ler. Salva de palmas para a Bir, se faz favor. Evidentemente. Evidentemente. Mesmo por ser uma casa de cultura, é que nós quisemos vir aqui fazer esta agricultura que estamos aqui a fazer. Então nós vamos cantar agora um fado. Um fado que eu gosto particularmente, que é um fado que foi a Carla que me ensinou, que fala da história do indivíduo que estava muito aflitinho para se aliviar. Ele estava muito aflitinho. O problema, ele foi atrás de um barracão aliviar-se. O problema disto é que ele, neste processo, encontrou um enxame de abelhas. Foi uma coisa terrível, uma coisa complicadíssima. A sério, foi. Estão baratos? Não é mal. Diz, filha. Onde é que eu comecei a cantar? Qual foi a primeira noite? A primeira noite que eu cantei foi em Monte Bois. Ela sabia que eu ia responder isto, por isso é que perguntou. Zé Maria Nicolau, querendo arriar o calhau, foi para trás do barracão. Mas uma abelha de mel veio a poisar no pincel e lá deixou o ferrão. Isto é verdade. Mas uma abelha de mel veio a poisar no pincel e lá deixou o ferrão. Com aquela parte em brasa, foi a correr para casa e molhou com água fria. Mas era grande o inchaço, mas cagando a calhamaço, que nem nas calças cabia. Mas era grande o inchaço, mas cagando a calhamaço, a que nem nas calças cabia. Diz o Zé, a todo a tremer: oh mulher, eu vou morrer. E lá foram para o hospital. E diz o cirurgião: olha, pode ganhar infecção e pode até ser fatal. E diz o cirurgião: pode ganhar infecção e pode até ser fatal. Vá correr, dizia ele, oh doutor, a que eu já não aguento esta dor.
já me estou a sentir mal. E diz o cirurgião: olha, vais levar uma injeção e vais voltar ao normal. E diz o cirurgião: vais levar uma injeção e vais voltar ao normal. Diz a mulher, cheia de tremor, ao ouvir o senhor doutor: olhe, dê-lhe uma injeção no braço. Amor de Deus, pode tirar-lhe o ferrão, tire também a infecção, mas não lhe tire o inchaço. Amor de Deus, pode tirar-lhe o ferrão, tire também a infecção, mas não lhe tire o inchaço. Bonito, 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 bonito. Muito bonito mesmo. Eu queria, ao longo do espetáculo, eu vou fazendo agradecimentos, que é para não agradecer tudo no final, não é? Eu queria agradecer muito, de coração, a uma moça que está aqui hoje, que me ajudou e de que maneira a concluir este trabalho. Ela é de Ourém, ali da zona de Ourém. Não é mesmo de Ourém, é ali perto, não me lembro do nome da terra. Louçãs, exatamente. Ela terminou há pouco tempo um curso de design. Design. Portanto, ela é uma mulher cheia de design. E eu pedi-lhe para ela fazer a capa do meu álbum, que eu acho que está assim, jeitosa, vá. Também o modelo ajuda, não é? Parecendo. Eu queria pedir uma salva de palmas para a Delfina Henriques, se faz favor. Olha. Obrigado. Ora bem, eu agora vou cantar uma coisa que eu queria dedicar ao meu amigo Pedro Pimentel. Fala da história de um homem que não queria fazer o exame da próstata. Vou dedicar para ele. É uma coisa bonita para dedicar a ele. Está-me a parecer que é. Vou dedicar para ele. É um fado tão lindo, tão lindo. Foi eu que escrevi também. Estava muito inspirado. Então é a história de um homem que nem por nada queria fazer o exame da próstata. E o médico dizia: não, Pedro, tens que fazer. Tens que fazer. É uma questão de saúde. Tens que fazer, Pedro. Ele dizia: não quero, não quero, não quero. E então o médico marcou-lhe o dia do exame para uma semana depois. Ele andou uma semana. Ele suava por tudo quando era lá. Ele às 8 da manhã já me ligava. Epá, nem consegui dormir a pensar naquilo. Naquilo. E é disso que vamos falar. É para ti, Pedro. Fado da próstata. Talvez das coisas mais bonitas que eu já escrevi até hoje. Muito lindo. O Pedro estava em meia-idade e foi um dia a uma consulta. O Pedro estava em meia-idade e foi um dia a uma consulta a um médico da cidade, da mais cara conduta. A um médico da cidade, da mais cara conduta. Chegou o dia do exame. Ai, mas que dia tão bera. Chegou o dia do exame. Ai, mas que dia tão bera. Senhor Pedro, você aguarde que eu o chame. Vá para ali, para a sala de espera. Amor de Deus. Senhor Pedro, você aguarde que eu o chame. Vá para ali, para a sala de espera. Enquanto espera, chora de tristeza e de medo. Enquanto espera, chora de tristeza e de medo. Até que chegava a hora do exame feito com o dedo. Pena foi. Até que chegava a hora do exame feito com o dedo. O Pedro, com medo da dor, põe-se de rabo para o ar. Assim. O Pedro, com medo da dor, atenção, não fotografes isto.
depois se derrapa para o ar e diz assim ao doutor: ó senhor doutor, se me doer, faz favor, posso gritar? E diz assim ao doutor: ó senhor doutor, se me doer, faz favor, posso gritar? Grita, homem, pai à vontade, dizia-lhe o médico em tom terno. A grita, pai Pedro, à vontade, dizia-te o médico em tom terno. À espera, na verdade, de um berro vindo do inferno. À espera, na verdade, de um berro vindo do inferno. Põe-lhe o dedo e no clamor ouve o Pedro noutro tom. O médico põe o dedo e no clamor ouve o Pedro já noutro tom. Ai, meu Deus, senhor doutor, que este exame é tão bom. Ai, meu Deus, senhor doutor, que este exame é tão bom. Gostei do facto das palmas para ele serem mais fraquinhas. Gostei. É o que tu mereces. Eu queria pedir uma grande salva de palmas. Ele é um... Para além de ser um grande amigo, ele é uma pessoa que me acompanha em mais de 95% a 96% dos espetáculos que eu faço. Isto está contado, está tudo contabilizado. 95, 96, mais coisa, menos coisa. Ele é um grande músico. É de Alcobaça. Eu quero que lhe deem uma salva de palmas muito grande. Um grande guitarrista, João Coelho. Ele às vezes ri-se. Às vezes ele ri-se. Depois, na guitarra, na viola, o Bernardo era um miúdo quando eu o conheci. Era eu, um cachorro, e ele um miúdo. Ele tinha pai 14 ou 15 anos. A primeira vez que me acompanhou que foi na Cela Nova. Ele não se lembra, mas eu lembro-me. Ele e o tio dele, está aí, o grande Mário Maduro. Boa noite. Uma certa noite na Cela, foi quando eu conheci o Bernardo. E foi um amor à primeira vista. Pronto, é assim, é um... Ele está com uma barbinha maravilhosa, na altura não tinha. Talvez um dos grandes violas da atualidade. Neste momento é incontornável, não por estar cheinho, mas porque é de facto muito bom. Ele é de facto muito bom. Ele está em todos os palcos importantes deste país e lá fora também. Uma salva de palmas para ele, está tudo. E só toca para fadistas bons, não sei se estão a perceber. Evidentemente. Depois ali, pronto, temos este. Pronto. O Marco é um grande amigo, é um homem que está ligado à música desde sempre, desde que se conhece. Faz parte de um projeto muito interessante que se chama Quarteto Gingão. É o baixista que nós escolhemos para nós. Uma salva de palmas, Marco Coelho. Ora bem, quando eu pensei fazer este trabalho, eu pensei, agora vou fazer uma festa de lançamento. Se eu fizer uma festa de lançamento, tenho que chamar 352 fadistas para cantarem comigo. Foi o meu primeiro problema. E depois eu pensei, não vou chamar ninguém. E depois pensei assim, mas o rei do CD só tem 10 temas. E depois comecei a fazer contas. E o que acontece é que eu tenho uma grande amiga que está a lançar um trabalho de fado. E ela gravou um tema meu, e isso deixa-me profundamente orgulhoso. Ela é uma voz muito conhecida aqui na nossa região. Ela está ligada ao rock há muitos anos, mas está a fazer agora uma expansão para a área do fado.
quase de certeza que a maioria do pessoal já ouviu falar dela. Quero que lhe deem uma grande salva de palmas, ela vem aqui cantar três temas. Elsa Gomes. Coisa rica. Boa noite a todos. Boa noite. Bom, antes de começar, primeiro tenho que dizer que é uma honra enorme estar aqui pela primeira vez na sala da BIR. O que é isto? O fado é quem do que eu vinha é quem estrói. Era só um bocadinho, está bem? Vou lá. Sim, à vossa. Bom, primeiro, muito obrigada à BIR. Obrigada a todos vós que estão aqui no lançamento do segundo trabalho do Emanuel Moura. E depois, antes de começar, gostaria de contar um bocadinho, é rápido, a minha história com o Emanuel. Por altura de 2015, meados de 2015, não posso precisar muito bem o mês, eu recebo uma chamada de um rapaz. Eu não conhecia o número gravado. Ai, tal, boa tarde. E começa-me a tratar por você. Ai, tal, eu sou Emanuel Moura, sou da Alcobaça, eu sei que você também canta fado. Eu, sim, ai, eu já ouvi cantar e tal, não sei o quê. Sei que você canta, fado. Nós já estivemos juntos. Eu, sim, sim, eu a dizer que sim, sim, estou a ver. Não estou a ver nada, não é? Porque a pessoa conhece tanta gente que depois às tantas não se lembra das pessoas. Não é por mal, mas muitos espetáculos, muitos concertos e a pessoa não se lembra. Eu, eu queria que viesse aqui cantar à minha casa, o fadário. Bom, eu não conseguia agilizar datas. Andámos nisto para aí uns 4 meses até que eu pela primeira vez vou ao fadário em meados de 2015 e comecei a ir ao fadário. Eu nem sabia que havia uma casa de fados em Alcobaça e também não sabia que havia uma pessoa a cantar fado humorístico. Curiosamente, fizemos a noite 100, a noite número 100, que foi a última noite no fadário antes do Emanuel partir para um projeto e se assumir efetivamente como cantor de fado humorístico. E portanto foi assim que nos conhecemos. Em 2016... Pronto, depois entretanto começámos a fazer espetáculos juntos e em 2016 um dia eu ligo-lhe a dizer: olha, ouve lá, Emanuel, eu chamo-lhe Pestarinho, não é? Ó, Pestarinho, olha uma coisa, tivemos um convite, ou teve um convite para irmos para a China, tu queres ir para a China comigo? E ele: para a China? Eu: sim. Vá, mas os chineses não vão perceber nada que eu canto, não faz mal, é? E lá vamos nós, fomos para Xangai, foi com o Ricardo Silva, na guitarra portuguesa, e fomos os três para Xangai para cantar no dia das comemorações do Dia de Portugal, no 10 de junho. E, portanto, já partilhámos muitas horas juntos e foi um prazer enorme quando ele me disse que me queria convidar para vir aqui e para eu cantar uns temas para vocês. Eu fiquei assim muito honrada, até pus assim esta vestimenta assim mais coisita, não é? Estão a ver? Assim mais, não é? Para quem está habituado a ver-me cantar, "Fast I was afraid!" E depois de repente chega aqui, pumba, toma, fado. E pronto. Pronto, é isso. Pronto, isto é. Estão a ver aquelas campainhas que quando é os Oscars, quando dizem turum, que é para eu me calar. Então vá, vamos ao fado. A pessoa até fica assim, não é? Que o fado era teu. Fado estranho e magoado, mas que pudesses senti-lo tão na alma como eu. Fado estranho e magoado, mas que pudesses senti-lo tão na alma como eu.
seria tão diferente, que ao ouvi-lo toda a gente dissesse quem o cantava. Quem o escreveu não importa, que eu andei de porta em porta para ver se te encontrava. Quem o escreveu não importa, que eu andei de porta em porta para ver se te encontrava. O que há nos teus olhos, o fado da tua voz. Nossos fados são diversos, tu tens um fado, eu tenho outro. Um triste fado temos nós. Nossos fados são diversos, tu tens um fado, eu tenho outro. Um triste fado temos nós. Obrigada. Obrigada. Muito obrigada. Bom, comecei por vos cantar um fado. Eu queria cantar-te um fado em Sestilhas. Vou-vos agora cantar um fado dentro do fado tradicional. Este primeiro fado que vos cantei também vai ser no meu próximo trabalho. O outro, este que vou cantar agora, Zanguei-me com o Meu Amor, foi um fado que eu comecei a cantar, fado muito antes de começar a cantar rock. A minha mãe tinha umas cassetes da Amália, o melhor da Amália, e eu comecei a ouvir as cassetes da Amália, devia ter bem uns 6 anos, e começava a cantar, e aquilo tinha um desdobrável com as letras. Na altura ainda não havia internet, e portanto eu sentava-me em cima de uma cadeira, porque eu já na altura tinha este 1,51m, para menos, e estavam assim, não é? É porque está tudo mais perto, tudo, não se perde tempo, não é? Tudo à mão de semear. E pronto, e comecei a cantar, e este é um dos fatos que eu estou-me já a cantar há muito tempo. Vou dedicar a todos vocês e gostava que cantassem comigo também. Pode ser? Então vá, vamos lá. Vamos embora, marrados, que ainda há esperança. Zanguei-me com o meu amor, não vi em todo dia. Zanguei-me com o meu amor, não vi em todo dia. E à noite cantei melhor o fado da mouraria. E à noite cantei melhor o fado, o sopro de uma saudade vinha baixar-me hora a hora. O sopro de uma saudade vinha baixar-me hora a hora. Para ficar mais à vontade mandei a saudade embora. Para ficar mais à vontade mandei a saudade embora. De manhã arrependida lembrei-o, pus-me a chorar. De manhã arrependida lembrei-o, pus-me a chorar. Quem perde um amor na vida jamais devia cantar. Quem perde um amor na vida jamais. Voltinha. Thank you.
subia. Quando regressou ao ninho, ele que mal subia, vinha subiar baixinho o fado da moraria. Vinha subiar baixinho o fado da moraria. Alguém? Obrigada. Bom, e para terminar aqui a minha intervenção, o Emanuel, em algures também do ano 2016, no início de 2017, ele: ah, pá, porquê é que tu não gravas um CDA? Porquê é que tu não gravas um CDA? Eu escrevo umas coisas e um dia mostra-me uma letra. E eu dizia: opa, que letra tão gira, isso é em que fado? Ah, isto é no fado Alberto. E eu: que engraçado, meu pai chamava-se Alberto. Eu costumo dizer, meu pai era tão pobre, também só tinha dois nomes, é Alberto Gomes. E eu: opa, que giro, eu já cantava uma letra, uma outra letra no fado Alberto, e achei graça ao poema. E então gravei-o, entretanto estou para lançar, não sei onde, se calhar vai ser no sítio, porque é bom para fazer lançamentos, não é? Que voa, se calhar voa melhor. Na Terriz hoje. Já teram uma notinha. Ah, mas ele para mim, se eu fizer assim, pois, é diferente, não é? Ai, desculpa, amor, desculpa. É diferente. Há coisas já a acontecer aqui. E, portanto, o Emanuel fez-me a gentileza de me emprestar este poema que eu vou cantar para vocês. E, curiosamente, estou cheia de nervóticos, porque é a primeira vez que eu vou cantar assim ao vivo. Portanto, ao vivo ainda viva, porque há dias que eu estou um bocadinho falecida. Hoje estou mais ou menos. E, portanto, é a primeira vez. Emanuel, muito obrigada. Eu peço um grande aplauso para ele, Emanuel Moura. Onde é que estás? Onde é que ele está? Não sei dele. Está lá em cima. Estás na tribuna, amor. Estás com a mosca ou cheira-te a palha. Por acaso hoje tomei banho, só por acaso. Não, nestes dias não tenho esfico, dizem sempre: ah, poupa água, então vem cá para fora e faço assim, não é? Pronto, e aproveito. Já dito, ok, bem. Olha, até escrevi na mão porque até estou tão nervótica que eu tenho medo de me enganar. Está aqui, estás a ver? Estás a ler? Pronto. É o meu iPad. Vai. No fado Alberto, letra de Emanuel Moura. Quem diz amor diz tudo. Um aplauso para a Emanuela. Coisa rica. Quem diz amor diz tudo e não disseste, nem vais dizer que eu sei porque não sentes. Dei tudo o que sou e não soubeste guardar o que foi teu e ainda mentes. Dei tudo o que sou e não soubeste guardar o que foi teu e ainda mentes. Pedi para que ficasses noite fora, ver da coragem tua ousadia. Ficavas pouco mais de uma hora, faltavam umas tantas para ser dia. Ficavas pouco mais de uma hora, faltavam umas tantas para ser dia. Cada minuto teu quis uma hora, para quando te tinha não te perder. Mas quando tu tinhas que ir embora, ficava tantos dias sem te ver. Mas quando tu tinhas que ir embora, ficava tantos dias sem te ver. Amaste só a ti e não quiseste saber do meu querer, do meu gostar. Quando falei amor, tu respondeste: paixão é o que eu tenho para te dar. Quando falei amor, tu respondeste: paixão é o que eu tenho para te dar.
podes dizer baixão para convencer-me a ter mais meia-noite no meu mundo. Não voltes, não soubeste conhecer-me. Quem diz paixão em vez de amor diz tudo. Não voltes, não soubeste conhecer-me. Quem diz paixão em vez de amor diz tudo. Ah, não sei não. Ah, já estás aqui. Olha, não me enganei. Muito obrigada. Senhoras e senhores, Elsa Gomes. Maravilha. Então, eu já fui ver como é que está o tempo, está bom? Não se está mal lá fora, mas aqui está-se muito melhor, acreditem. Então, chegou agora a altura de eu agradecer muito aos órgãos de comunicação social que ajudaram este evento. Em primeiro lugar, posso dizer que é a minha casa-mãe, que é a Rádio Cister, que é o sítio onde eu estou há 11 anos ou 12, já nem sei há quantos. Hã? Não, agora que falas nisso, desde 2004, não são 11 nem 12, já são mais. Bem, não interessa. É uma questão de fazer contas. Mas vocês aqui na Bira ensinam isso, não é? Já desde 1940, eu já sei. Então vamos. Eu queria agradecer à Rádio Cister. Queria agradecer ao jornal Região de Cister, que também noticiou o evento. Queria agradecer ao jornal O Alcoa. E queria agradecer também, do fundo do coração, à Rádio Nazaré, que mesmo sendo eu de uma rádio concorrente, por assim dizer, que não somos, que somos todos amigos, eu queria agradecer a eles por terem ajudado, especialmente ali na pessoa do Paulo Mendes, que está aqui hoje, que é um grande amigo. Obrigado, Paulo. Naturalmente, Pedro Nobre, Sara Santos, que eu sei que também está aí. Sei que tem mais dois ou três aí. Uma salva de palmas para todos eles. Obrigado. O Rico Estádio também está. Obrigado. Então, vamos cantar mais um fado. Este fado também faz parte do meu trabalho. Fala da história... há aqui algum caçador? Ou não? Hugo Faustino. Só no prato. Hugo Faustino. Está cá o... Está ali. Eu tenho um amigo que é fadista, que é dali do Casais de Além, que fica ali perto do Cartacho, mas aquilo é Conselho da Zambuja, não é? O meu amigo Faustino, que... Ele está ali. Ele tem um fado que diz... O meu nome é Hugo Faustino. Eu nunca mais me esqueço. Eu peço-lhe sempre a cantar este fado. Eu vou dedicar para ele este fado. É a história de um homem que era caçador. Coitadinho. E ele disse à mulher que ia caçar, mas não ia nada. Não ia nada. Ele ia fazer outra coisa. O não interessa. A questão é que, quando ele voltou, ele apercebeu-se que se tinha esquecido da espingarda em casa. Quando ele voltou, a mulher estava à espera dele, naturalmente. Uma história maravilhosa. Vamos lá embora. É linda. Chama-se o fado do Tibério Malaquias. Não tem nada que saber. O Tibério a Malaquias a quis ir passar uns 3 dias com uma conquista qualquer. Chega à casa e entra fetos e fazendo os seus projetos diz assim para a mulher. Chega à casa e entra fetos e fazendo os seus projetos diz assim para a mulher. Oh mulher, eu vou caçar, eu vou uns 3 dias passar por entre motas espessas. Prepara-me o cinturão, a espingarda e mais o cão. Chama-me cedo, não esqueças. Prepara-me o cinturão, a espingarda e mais o cão. Chama-me cedo, não esqueças. Logo ao romper da manhã sai o nosso Dom Juan, feliz, mas dando raia.
antevendo mil delícias, gozar das ternas carícias da sua caça de saia. Estás a ver? Antevendo mil delícias, gozar das ternas carícias da sua caça de saia. A fim da caçada mistério, retorna ao lar o Tibério com o seu cão de dois narizes, trazendo no cinturão três coelhos, um faisão, uma lebre e 10 perdizes. Oh. Trazendo no cinturão três coelhos, um faisão, uma lebre e 10 perdizes. A mulher, ao vê-la entrar, começa logo a gritar e numa frase desarma: esta agora é que tem graça, como é que mataste a caça se nem sequer levaste a arma? Esta agora que tem graça, como é que mataste a caça se nem sequer levaste a arma? O Tibério até corou, porém nunca se desmanchou, e lá respondeu a custo: é que eu, ao sentir a falta, gritei à caça em voz alta e a caça morreu de susto. É que eu, ao sentir a falta, gritei à caça em voz alta e a caça morreu de susto. Ora bem, eu agora queria pedir... Eu acho que ele está aí. Queria pedir uma grande salva de palmas. Eu já pedi uma salva de palmas para a BIR, como instituição, mas eu quero pedir uma salva de palmas muito grande para o André Santos e para toda a direção da BIR, que mantém isto no ativo. Uma salva de palmas para eles. Obrigado. Obrigado. Quando nós chegámos à conclusão que iríamos fazer o trabalho aqui, eu liguei ao André e ele diz-me assim: então, o que é que se passa? É pá, eu gostava de fazer o lançamento na BIR. E ele diz assim: oh, choro, Emanuel, pelo amor de Deus, vamos embora. Para mim, estás aqui. Obrigado. Vamos embora. À frente que é caminho. É nada. Sim. Nós já estamos na reta final da apresentação do disco. Ainda faltam dois temas. Ah, também pode ser. Se pedires muita. Ainda me falta agradecer a algumas pessoas. Eu queria agradecer também aos meus amigos fadistas, porque nós não somos concorrentes, somos sim todos amigos. E eu pelo menos faço para que isso aconteça. Amigos fadistas que vieram de vários sítios. O Hugo, que veio do pé do cartacho, a Anabela, que está aí, que eu já não havia há tanto tempo, beijinho, Anabela, a Carla Roxo, o António Leitão, o Mário Maduro, a Isabel Maria, que veio do Porto, não veio de Porto, veio de Santa Maria da Feira, de Lamas, Santa Maria de Lamas, com a sua pequena Sara Beira, que também canta o fado. Bem, um montão de fadistas, que eu se calhar não os vi todos, o Hernani, a Carla, bem, sei lá, o Pedro Pimentel, que também canta bem o fado. Eu queria agradecer a todos eles por terem vindo. Obrigado do fundo do coração. Obrigado. Obrigado. Queria agradecer também, não sei se vocês sabem, eu tenho uma irmã. A minha irmã tem 17 anos e tem um namorado. Era só isto que eu queria dizer. Pronto. Queria agradecer por ela ter trazido o meu cunhado. Estou-te a ver, pá. Nós estamos a chegar à reta final e eu gostava de chamar aqui uma pessoa que é muito importante no nosso projeto. Ele acompanha-nos na maioria dos nossos trabalhos. Ele já correu uma data de palcos connosco. E ele é extraordinário. Ele é extraordinário. Ele é um homem da Nazaré. Não vais para o mar, Toime. Pode. Eu quero que o recebam com uma grande salva de palmas. Ele faz parte de um montão de projetos, abdicou de hoje tocar para vir aqui à apresentação do CD. Quero uma salva de palmas muito grande para o Vítor Copa. Nós costumamos dizer que ele é o mais lindo deles todos.
Mas ele, eu digo isto porque ele fica muito envergonhado sempre, eu adoro. Estás preparado? Estás? Pode ser? Vamos cantar um fado lindo que se chama o fado do beijo eterno. É um beijo que começa em cima e acaba em baixo. Isto não tem nada que saber. Ah, evidentemente. Vamos lá. Parece o Barco Negro, né? De manhã também do que... Não é isso. Não é. Dei ontem um beijo eterno na testa do meu amor. Ai, dei ontem um beijo eterno, ai, na testa do meu amor. Mais para baixo, me disse ela, mais para baixo é bem melhor. E de maneira, mais para baixo, me disse ela, mais para baixo é bem melhor. E então eu fui mais para baixo. Estão a ver a ideia? E então se ela era peluda, valha-me Deus. Oh, terrível, terrível. Uma coisa terrível. Vamos lá, toda a gente. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijinho no rosto. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijinho no rosto. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo dá mais gosto. E de maneira, mais para baixo, anda lá. Me disse ela. Mais para baixo dá mais gosto. E então eu fui. Foi fraquinho, não foi? E então eu fui. Dei-lhe um beijinho na boca. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijinho na boca. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo a coisa é louca. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo a coisa é louca. E então eu fui. Ah, é. Outra vez. Estamos na boca, está bem? Temos que descer mais. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijo em cada seio. E então eu fui mais para baixo. E dei-lhe um beijo em cada seio. Mais para baixo. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo e mais para o meio. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo e mais para o meio. E então eu fui mais para baixo. Não gostei. Então eu fui mais para baixo. Hã? Mais para baixo, mais para baixo, mais para o meio. Evidentemente. Então vá. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijo no umbigo. E então eu fui mais para baixo. Dei-lhe um beijo no umbigo. Mais para baixo. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo não há perigo. Olha lá. Mais para baixo, me disse ela. Mais para baixo não há perigo. Oh, Copa, tens que ajudar a descer, está bem? É? Então, e então eu fui. Estou convencido, vamos lá. E então eu fui mais para baixo. E beijei-lhe os dois pés iguais. E então eu fui mais para baixo. E beijei-lhe os dois pés iguais. Mais para cima, me disse ela. Já foste abaixo demais. Mais para cima, anda lá, me disse ela. Já foste abaixo demais. E então eu fui mais para cima. Estás-te a chegar. E então eu fui mais para cima. Dei-lhe um beijo num joelho. Então eu fui, não está mal, mais para cima. E dei-lhe um beijo num joelho. Mais para cima, me disse ela.
segue bem o meu conselho, mais para cima, anda lá, a medição. Segue bem o meu conselho, ao ver o sítio indicado. Meu Deus, mas que tormento! Aquilo parecia a loja do chinês, olha. Estava tudo desarrumado. Se aquilo tivesse apanhado um daqueles incêndios no verão, tinha ardido tudo. E a bicharada que não morria. Credo. Ao ver o sítio indicado, ai meu Deus, ai meu Deus, mas que tormento. Oh filha, mija um bocado, que é para ver se eu me oriento. Oh filha, mija um bocado, que é para ver se eu me oriento. Ora bem, agora é aquele momento em que nós dizemos assim: bem, nós estamos quase a acabar. E vocês dizem: oh! Ai, meu Deus, manda! Eu vou dizer outra vez: bem, nós estamos quase a acabar. Oh! Foi por tu chegares, percebes? Está tudo aí embora. Ora bem, eu queria agradecer a todos, mesmo todos, por terem vindo. Obrigado a todos por terem vindo. Acabaste de acender a luz. Foi bom. Eu queria agradecer a todos por terem vindo. Queria agradecer à Sandra. Obrigado, Sandra. Obrigado ao João Cordeiro, que está ali também. Obrigado ao Nuno Santos, que também estão aí a ajudar-me. O Henrique Bertolo, que também me ajudou na produção deste espetáculo. Uma salva de palmas para eles todos. Obrigado. Obrigado. Ainda me falta dizer que estamos a gravar isto. Ali com o Gonçalo Tarquírio. Uma salva de palmas. Olho de boi. Ora bem, nós vamos lançar aqui talvez um dos maiores sucessos. Atenção. Atenção neste momento. Vamos lançar-te aqui talvez um dos maiores sucessos de todo o século XXI. Não é o Pesteirinho. É... Mas vocês querem que eu também cante o Pesteirinho? O Gonçalo quer. Ah, Gonçalo. O Gonçalo é da Nazaré. Na Nazaré, os Gonçalos não se chamam Gonçalo, chamam-se A Gonçalos. É o A Gonçalo? É o A João? É o A Jaquim? É ou não é? Tu és o A Gonçalo. É? Evidentemente. E tu és o A Copa. É? A Vítor. A Vítor. És o A Vítor. Inclusivemente, na Nazaré, toda a gente sabe que os gatos miam de uma maneira diferente. É. Ah, miau! É uma coisa. É uma... Toda a gente sabe. Toda a gente sabe isto. E bem, e bem. E bem. Vamos cantar um fado que se chama o fado... E é importante perceber a letra do refrão, porque vocês vão me ajudar. Chama-se o fado do tapum. Ah, evidentemente. É o fado do tapum. Isto vai ser lindo. E hoje vocês têm que dizer ao Yowai todos, hein? Estás a ouvir? Tens de dizer ao Yowai. E tu também. Tu não é preciso, mas... Mas diz, és capaz de dizer? Não. Um euro. Está muito gastador. Não. Vamos lá embora. Isto não tem nada que saber. Não tem nada que saber. Quem quer um buraco, amigo? Exclusivo para brincar. Escolham qualquer umbigo que ainda está por estrear. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. Umbigo é como uma porta onde o carteiro tem de ir. Bate, mas já só se importa com a porta que vem a seguir. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapo, tapo, tapo. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um.
para ficarmos equilibrados. Ele tapum, tapum, tapum. Esparei-te pelo resguardo, sem vergonha nem maneira. Vi do lado lá um urso pardo a usar uma cabeleira. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. Desmontei-a no dançar, estava já de grão na asa. Agora está desmontada, tenho que a montar em casa. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. Outra vez. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. E a mulher tem dois buracos e o homem tem só um. Para ficarmos equilibrados, eu tapum, tapum, tapum. Uma salva de palmas, João Coelho na guitarra portuguesa, Bernardo Saldanha na viola, Marco Coelho no baixo, Vítor Copa naquela espécie de bateria. Quero uma salva de palmas para a Elsa Gomes. Elsa, filha. Estás aí, uma salva de palmas, Elsa Gomes. Oh. Obrigado. Sara Beira, uma salva de palmas para a Sara. Olha, ainda bem que vieste aqui, porque lembraste-me que eu tenho uma flor para dar à Elsa também. Anda cá, filha, anda cá. Agora, não, agora tenho tudo ocupado. Como é que eu faço isto? Não és a primeira mulher que me diz isso. Ah, está ali. Anda cá, Elsa. Claro que o meu é mais bonito, claro. É uma jambeira. Salva de palmas, Elsa Gomes, obrigado. Vamos tocar a última. É o pestarinho que vocês querem? Ah, bem. Ah, bem, pronto. Assim que mais, ainda bem. Eles querem o pestarinho. Tens de deitar cedo, não é? Mas sejas. Queres essa? Está bem. Está bem. Seja o que Deus quiser. Isto não foi ensaiado, atenção. Hã? Tenho a certeza. A Carla Rocha é que é culpada. Isto é uma coisa. Achas que a gente consegue fazer isto agora? Viste os olhos? Estás a ouvir? Então vamos aqui cantar uma coisa que a gente às vezes canta no palco. Ela está nervosa porque... Ela está nervosa, como é normal. É uma coisa linda. Oh, vamos cantar essa. Vamos, mas... Está bem? Então vá. Isto não foi ensaiado, atenção. Isto não fazia parte do espetáculo. A culpa é da Carla. Vamos lá. Chama-se Mariana dos seus encantos. É assim. Mariana dos seus encantos arrancou na sua mota. Isto é fácil, vocês perceberam? Mariana dos seus encantos arrancou na sua mota. Ok? Espera. Há sempre um invejoso qualquer que... Opa, já está com o motor lentinho. Estás a ver? Já aprendeu. Mariana dos seus encantos arrancou na sua mota. Queres que eu diga com aquela coisa? Mariana dos seus encantos arrancou na sua mota. E agora é assim. Arrancou na sua mota. Outra vez. Arrancou na sua mota.
Mariana de seus encantos. Então não é bonito isto? Ah. Mariana de seus encantos, holofotes foi comprar. Mariana dos seus encantos, holofotes foi comprar. Ah, cagona. Holofotes, fotos, fotos, holofotes, fotos. Ai, holofotes foi comprar outra vez. Holofotes, fotos, ai, holofotes, fotos. Ai, holofotes foi comprar. Mariana dos seus encantos. Deu o coninho no telhado. Nós estamos na Páscoa, estás a perceber? Mariana dos seus encantos deu o coninho no telhado. Deu coninho, ai deu coninho, ai deu coninho, ai deu coninho, ai deu coninho no telhado. Outra vez! Adeu, coninho, ai do coninho, ai do coninho, ai do coninho, ai do coninho no telhado. Mariana dos seus encantos. Eu vou dizer esta devagarinho, está bem? Mariana dos seus encantos. Vai. Não quer alhos. Não gosta. Na sopinha. Ai, Nossa Senhora. Estão cá os teus pais? Estão cá os teus pais? Ai. Olá, prazer. Mariana dos seus encantos não quer alhos na sopinha. O meu sonho era pô-la dizer isto. Não quer alhos, não quer alhos, não quer alhos, não quer alhos, não quer alhos na sopinha. Outra vez! Não quer alhos, não quer, ai não quer alhos, não quer, ai não quer alhos na sopinha. Mariana dos seus encantos. Vou dizer a minha favorita. Quis uma mala por 100 paus. Quer dizer, não foi muito barato, mas é bom. É mais cara que o João Coelho. Não, com sorriso. Não, estou a brincar. Estou a brincar. Eu não sei se vou conseguir hoje. Espera aí. Mariana dos seus encantos. Quis uma mala. Quis uma mala por 100 pau. Foi a segunda. Quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala por 100 paus. Outra vez! Quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala por 100 paus. Outra vez! Ai, quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala, quis mamala por 100 paus. Ai, quis mamala, quis mamala, quis mamala, ai, quis mamala, quis mamala. Quis mamala por 100 paus. Elsa Gomes, uma salva de palmas para ela. Obrigado. Não era suposto, mas não interessa. Vamos então tocar para nos despedirmos de todos vocês. Hã? Não. Canto o que eu quiser. Vou cantar o Pestarinho, então, pronto. Vem, vem, vem. O Pestarinho, vocês não sabem, mas o Pestarinho não é uma música minha, o arranjo é que é meu, as quadras fui eu que lá pus pelo meio. O Pestarinho foi uma coisa que eu ouvi uma vez e conheci o fado durante 4 ou 5 anos e nunca o cantava porque pensava assim, epá, se calhar é um bocadinho demais, se calhar isto pôr as pernas entre as... se calhar é um bocado... Depois comecei a cantar isto e agora não posso fazer espetáculo nenhum que não cante isto. É isto. Até uma próstata, meus senhores. Obrigado, até. Até uma próstata. Obrigado. E vocês cantam assim, a pestarim, toma lá uma pestarim, toma lá duas pestarim, deixa-me ver as minhas pernas entre as duas pestarim, toma lá duas, a pestarim, toma lá três pestarim, deixa-me ver as minhas pernas outra vez. Não é pá.
Perna de porco é presunto e prato partido é caco. Perna de... A perna de porco é presunto e prato partido é caco. Homem morto é defunto. Olho do cu é buraco. Pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. É pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. E os peidos saem do cu como os pombos dos pombais. É igualzinho. E os peitos saem do cu a como os pombos dos pombais. Os pombos ainda voltam e os peidos não voltam mais. A pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. A pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. É mal. A filha do meu vizinho, ai, comprou três francos na brasa. Estava cheia de fome, ó Pedro. A filha do meu vizinho, ai, comprou três francos na brasa. Perdeu os três pro caminho, mas trouxe os francos para casa. Pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. A pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. E as miúdas lá da terra, ai, na apanha da azeitona. Que vara de azeite. E as miúdas lá da terra, ai, na apanha da azeitona. Umas metiam para o saco e as outras metiam para o bolso. Não era? Não rima, né? Não rima? Ah, não rima! Ah, tem que rimar! Ah, ah, então pagamos bilhete, agora tens que rimar! Está bem! Está bem, eu rimo! Pronto, está bem! Eu acho que ele quer festa. 915498987399. É, já. Ainda por cima é 91, não é? Então querem que eu rime, é isso? Ah, bem. Eu vou rimar. É, do tatu, é para rimar com tatu, é. Eu vou rimar com azeitona. Olha que eu vou. Ó, pessoal da Biro, posso rimar com azeitona? É o que eu quiser, então vá. E as miúdas lá da terra, ai, na apanha da azeitona. E as miúdas lá da terra, ai, na apanha da azeitona. Umas metiam para o saco e as outras deixavam na lona. Pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. E a minha avó, quando morreu, ai, morreu com o cu aberto. Foi desastre, coitadinha. E a minha avó, quando morreu, ai, morreu com o cu aberto. E deixou em testamento um peidinho a cada neto. Pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. A pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. A pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as duas. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. Mais nada! Vítor Copa, Marco Coelho, Bernardo Saldanha, João Coelho. Obrigado a todos, boa noite. Obrigado. Obrigado.
Então vai, vou cantar mais uma, pronto. Pronto. Pronto, pronto, pronto. Eu sei que vieram todos para ver o Bernardo. Queria agradecer ao Pepe Wines. O homem do vinho, obrigado. Isso é mais velho que o cume mesmo. Então vá, para nós terminarmos todos. Já estás com os copos. Que isto é esta hora, é o que se passa ali dentro daquela. Vamos lá. Vamos lá ver se isto vai sair. Vocês têm que andar connosco, isto não tem nada que saber. Vai ser lindo. Ah, quando vou de grão na asa, que nem dou conta de mim, abro a porta e entro em casa e a mulher canta assim. Abro a porta e entro em casa e a mulher canta assim. Já estás com os copos, já estás com os copos, já estás com os copos, já estás, já estás. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Fazer o 4 não és capaz. Não se esqueçam de comprar o CD à saída. Vocês vejam lá. Eu também tenho um antigo para vender. Olha lá. Ponho-me a fazer teatro, que é para coisa disfarçar. Cruzo a perna e faço 4. E ela põe-se a cantar. Cruzo a perna e faço 4. E ela põe-se a cantar. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Já estás com os copos, já estás, já estás. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Fazer o 4 não és capaz. Ou mulher, ou tu te calas, ou eu ponho-te na rua. Vai para os teus e leva as malas, e a tipa continua. Que aquela conversa, sabes? Faz as malas, vai-te embora. E a tipa continua. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Já estás com os copos, já estás, já estás. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Fazer o 4 não és capaz. Senhoras e senhores, na guitarra portuguesa, João Coelho, uma salva de palmas para o homem. Salva de palmas para o João. Bernardo Saldanha na viola. Baixo, Marco Coelho. E agora, aquele que nós conhecemos aqui na banda como o mais lindo, Vítor Copa na bateria. Thank you.
Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Já estás com os copos, já estás, já estás. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Fazer o quadro não és capaz. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Já estás com os copos, já estás, já estás. Já estás com os copos, já estás com os copos, já. Fazer o quadro não és capaz. Obrigado, boa noite.